uma das coisas que me chamou a atenção na Newhouse é a capacidade de adaptação. Acho que isso é importante para uma empresa de venda. Tem que ouvir o mercado, tem que se adaptar, tem que sentir quais foram as dificuldades, os problemas e fazer uma nova estratégia. É, nós estamos hoje aqui, dia 10 de novembro de 2018, em Teófilo Otoni, que já está com 50% dos lotes vendidos no terceiro dia de lançamento. Em 2017, para vocês terem ideia, nossa média de vendas foi de 95,9% com a Newhouse. Esse ano, mesmo sendo um ano péssimo na economia, nós estamos aí com 72% dos lotes vendidos até o momento e temos aí mais 40 dias para melhorar esse índice. E a expectativa é que essa parte que a gente colocou seja totalmente vendida. E vai estar acontecendo. Eu não imaginava que fosse ter tanto movimento. Pra você ter uma ideia, ontem foi até as 21h40 com vendas. E aí eu resolvi apostar neles e dei um empreendimento na mão deles. E por surpresa nossa, a gente se deu tão bem que foi sucesso em todos os sentidos. Agora viramos irmãos, parceiros e... E estamos aí juntos em todos os empreendimentos que estamos realizando. A Newhouse está com a gente. Olha, a parceria Loli Loli Empreendimentos e Newhouse, ela já está no terceiro loteamento, né? A Newhouse, nós temos a felicidade de conhecer ela no meados do ano passado. E aí ela nos vendeu lá todos os lotes que nós tínhamos remanescente em Morro Agudo. Aí em dezembro vendeu todos os lotes que nós tínhamos de remanescente em Mococa, né? Agora está vendendo esses aqui, que com certeza é um sucesso. Então, a parceria do Newhouse começou com o Campos de São José, foi um sucesso lá, e passou o sucesso para cá, que está sendo um sucesso aqui também, né?